Tecnologia versus Humanidade, um livro de Guillaume Leonhard, cujo subtítulo é O Confronto Futuro entre a Máquina e o Homem. A editora é Gradiva e a coleção é Ciência Aberta. Quem é o autor? O autor é alemão e tem uma biografia muito curiosa. Ele é futurólogo, consultor, pensador da época digital, que é a época que hoje vivemos. Mas tem uma biografia curiosa porque ele estudou teologia, estudou ciências sociais, foi músico rock, ativista dos verdes, empresário, enfim, é um homem de vários instrumentos. E ele, neste livro, fala-nos de um problema com o qual estamos confrontados já hoje, que é o problema do amanhã. Hoje em dia, o mundo, digamos, as nossas ações no mundo estão muito condicionadas já pela presença das máquinas. O homem inventou as máquinas, mas as máquinas hoje estão por todo lado. Os algoritmos dentro das máquinas regulam e têm influência em muitas das nossas decisões. Basta pensar no Google, na Amazon, Facebook e todas essas empresas que trabalham, digamos, enfim, com computadores instalados por todo lado. E nós, ao fim e ao cabo, é isso que ele pergunta: qual é a nossa relação com as máquinas? Há que ter medo das máquinas. Será que as máquinas algum dia vão substituir os homens? Que o futuro é esse que pode surgir aí? Será que já hoje temos máquinas a mais, informação a mais? O que é isso? Ele fala de obesidade digital, ele chama-lhe uma pandemia, e discute temas: o que é ser humano no tempo das máquinas? Como é que vai a humanidade viver com as máquinas, tirar o melhor partido delas? Com certeza as máquinas serão úteis, mas sem, como alguns receiam, ser destruída pelas máquinas, porque há quem diga que vai haver um futuro para além da humanidade, um futuro transhumano, e nesse futuro as máquinas ganharão, conseguirão fazer as coisas que nós antes fazíamos, mas nós agora já não somos precisos, porque elas vão fazer isso melhor que nós. Acima de tudo, este é um livro escrito por alguém que tem preocupações humanísticas, preocupa-se com algo que podemos chamar felicidade: o que é ser feliz? O que é que vai ser feliz? E, portanto, a questão é em que medida esse mundo, digamos, onde as máquinas, digamos, estão omnipresentes, em que medida esse mundo pode ajudar a nossa felicidade? É um conjunto de interrogações, um conjunto também de respostas, e as respostas são também parciais, que nos é oferecido nesta reflexão, que é uma reflexão muito necessária que todos agora temos que fazer sobre a nossa vida de amanhã. E esse amanhã é já hoje. Esse amanhã temos de estar preparados para ele, e não esqueçamos nunca que o futuro será, em grande medida, aquilo que nós decidimos hoje.